para o Thiago Mendes, na entrada da área, protege, limpou, legal, vai bater de canhota, bateu prensado no Márcio Araújo. O Márcio Araújo chega muito firme na cobertura, chega bem no momento certo e evita que o chute chegasse ao gol do Figueiredo. Desviou de cabeça o Juan, e o contragolpe é colorado, dispara com muita velocidade Fabrício, vai atrás dele o Márcio Araújo, conseguiu desvio. Passou na boa no primeiro lance, ainda Pato acreditou para o Luiz Fabiano, dividiu, caiu e é escanteio. Boa cobertura do Márcio Araújo. A cobertura foi perfeita, jogou muito bem. Jogada bem trabalhada, lá vem o Vitória, bola na entrada da grande área, o toque para trás. Acabou perdendo o Marcinho, recebeu uma boa bola na entrada da grande área, está jogando o Márcio Araújo. Marquinhos ficou no chão, o jogo segue. Olha o lance do Guilherme Lazzaroni, adiantou demais, Márcio Araújo tirou. Já fez a ligação. É pressão total do Flamengo. Léo Moura, cruzamento, toque de cabeça, Wallace. Flamengo, o gol do empate, o gol que pode ser o do título, Márcio Araújo. Everton, de novo no meio para Márcio Araújo, disparou Léo Moura, Márcio Araújo percebeu, levantou a cabeça, buscou o passe, errou, pode ser um bom momento para o Goiás, não fosse o bom corte ali do Márcio Araújo, assine já, pegou errado ali o João Paulo, e mais uma vez o Flamengo. Márcio Araújo, que bola aqui no fundo. Everton. Márcio Araújo. Toca no meio, pro Hernani. Saiu a tabela. Cáceres está pedindo cruzamento, cruzamento para Hernani.
tenta escapar pela esquerda agora Geraldo. Marcação de mano por enquanto. Já pintou cobertura. Ele foi para a direção da grande área. Aí se atrapalhou, pisou na bola ali. O Márcio Araújo deu um break. O Geraldo passou e a bola ficou. Everton chega no campo de ataque, deixa para o Márcio Araújo. João Paulo está aberto lá pela esquerda. O Márcio Araújo viu e tocou para o João Paulo. Lá vem o levantamento para a área, para o Hernani, de cabeça na trave. Olha o rebote! Márcio Araújo. Jogada de ultrapassagem, Márcio Araújo tem cruzamento na direção do Alexandre, quase chegou nele. E o Hernani fez 6, o Hernani que está machucado. Olha o André, chegou, cruzou, tem a chance, o Alexandre, gol! Gol! Márcio Araújo, gol do Flamengo! Bom cruzamento, ótimo do André. O Alexandre dominou, ela escapou, ele ainda conseguiu no esforço rolar. Aí ficou pro Márcio Araújo, cara a cara com o Bruno, ele mandou pro fundo do gol. Márcio Araújo, camisa 8.